Furtado. Bom dia, Remédios. Bom dia, Jorge. Bom dia a todos os seguidores da página do Instagram Missa do Vaqueiro de Batalha Piauí. Estamos ao vivo, compartilhe. Convide seus amigos para fortalecer nosso ao vivo. A página Missa do Vaqueiro de Batalha Piauí no Instagram. Estamos ao vivo, transmitindo a linda passeata dos vaqueiros. Hoje, obrigado a todos. Convide seus amigos. Olha lá, no sertão do Piauí foi na fazenda Xuxá e por toda a região a lembrança ainda está. No qual foi lavareda, foi o açougar. Muitos vaqueiros do campo do Vice Augusto lembrado. Chico, Sérgio, Zé Mundico e o Antônio Machado. E Tote, Casumbé, cada um mais preparado. Eles tinham um vaqueiro de quem vou falar agora. O nome Antônio Matias, bom de gado toda hora. Em cima do gato preto. Quero agradecer a todos os que estão ao vivo na página do Instagram Missa do Vaqueiro de Batalha Piauí. Obrigado a todos. Menina, casa comigo que tu não morre de fome. A mamãe tem uma pitinha, quando ela matar nós come. Nós eram três irmãos, todos dois interesseiros. Meu amigo Lenil, é do lado do papo. Bom dia. Obrigado, meu amigo Lenil. Nossa live aí do Instagram. Muito bom pra fazer vaquejada. Com seu vício é mais maneiro. Vaqueiro não perdi sua tradição.
Chaguinha, Sérgio do Lava Jato, Secos e companhia do nosso amigo Antônio José e Lana. Espaço Caipira.